Bom dia! Como vocês estão? Estão bem? Né? Graças a Deus. Estão esticados. Graças a Deus que vocês estão bem, né? Então, mais um dia. Hoje é quarta-feira, né? Quarta-feira, dia 2 de dezembro. Tia Adriana já é 2 de dezembro. 2 de dezembro, gente. Né? Chegamos na reta final. Graças a Deus, espero que todos estejam bem, né? Nessa reta final que nós estamos, a gente só deseja isso e agradece, né? Agradece a todos, agradece sempre, principalmente a Deus, porque sem Ele, nada seria possível, né? Então, tudo que a gente vive, tudo que passa na vida da gente, nós devemos agradecer sempre, né? Por quê? Porque Ele é que nos dá força. Quando você está num sufoco, você clama pelo nome dele, né? A gente clama pelo nome do Senhor. Por quê? Porque é Ele que vai, ó, te restituir da força, coragem para enfrentar a batalha. E a nossa batalha está quase finalizando, não é assim? Está quase finalizando, gente. Nós estamos quase na reta final, né? Então, antes da tia começar os avisos, nós vamos agradecer. Nós vamos agradecer pela nossa vida, pela nossa saúde, pela saúde de todos da escola, pela saúde de todos da sua família, pelos amigos, pelo povo do mundo inteiro. Que nós sabemos que pode muito bem, a nossa casa está tudo bem, mas a do vizinho não, a do meu amiguinho não. Então a gente pede o quê? Que Deus proteja, que Deus guarde, que Deus possa acalmar o coração de quem está aflito. Então agora nós vamos fazer a nossa oração do dia, né? E aí você fecha o teu olhinho e pensa como é que a tia Adriana sempre diz, coisas positivas, palavras positivas, né? Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal. Amém. Que assim seja, né? Então, hoje nós temos a nossa revisão de História e Geografia no livro de atividade de reforço. Como nós colocamos nos grupos, certo? As tias colocaram nos grupos, no comecinho, lá na nossa reunião, né? Na nossa última reunião, nós dissemos que iria ser as provinhas, né? No link, certo? Fizemos a sugestão de quem gostaria que o filho, né, trazer o filho para fazer as provas aqui na escola e, né? Aí seria em folha. Mas aí, como a gente sabe que, como a gente fala, né? Eu falo muito isso. A gente dorme com a informação e acorda com outra informação. Então, para não ter conflitos, né, nem ficar ruim para um lado, nem ficar ruim para o outro e agradar a todos, nós vamos continuar com o livro de atividade de reforço, tá bom? Vai continuar as revisões e as avaliações no livro de atividade de reforço. Lembrando que, vou fazer logo um resumão aqui. Português, cidadania, interpretação de texto e produção textual, vocês terão que vir buscar hoje aqui na escola. Tá bom? Hoje, porque é folha. Essas quatro avaliações. Quer dizer-te aqui, português, interpretação de texto, cidadania e produção textual é a folhinha. Ok. Então vocês vão vir buscar
Hoje não, né? Desculpa. Amanhã, dia 3. Hoje não, dia 3. Tia, tu tá querendo já passar os dias? Não, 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 viu? Dia 3, amanhã terão que vir buscar. Quer dizer, tia Adriana, que a avaliação de português não será no livro de reforço. Não. Livro de reforço de português vai ser só a revisão. Matemática, tia Adriana, no livro de reforço. Ciências, tia Adriana, no livro de reforço. História e geografia, no livro de reforço. Somente português é que vai ser na folha que vocês vão vir buscar amanhã com um mimozinho de Natal para vocês, para as crianças, né? Para os nossos queridos alunos, no qual a gente está com muita saudade. Não nos curtimos muito, né? Não brincamos, né? Mas virtualmente a gente está aqui firmes e fortes. Então, é amanhã. Aí você vai vir buscar essas avaliações e vai trazer o livro de BNCC, de artes, o de cidadania e o caderno de história e as folhas em PDF. Tia Adriana, não tem muita folha em PDF, só tem aquela da consciência negra, né? Pronto. Mas por que o caderno de história? Vocês passaram o trabalho? Não, porque nós vamos dar nota pelas atividades, pontos extras. Por isso que você tem que trazer, tá bom? Aí você vai trazer, tia Adriana, BNCC. Trazer também. Aí aproveita, quem não fez, já faz porque tem que trazer. Por que que a senhora está pedindo logo amanhã? Para poder agilizar as correções, não é? E aí no dia 16, vocês vão vir deixar só o livro de atividade de reforço. Tia Adriana, o que é que vocês querem do livro de artes? Que uma mãe me fez essa pergunta. Então eu vou responder agora na live. Eu já respondi lá no grupo, no meu grupo, mas eu vou responder aqui para todos. Livro de artes, você vai focar e responder, né? O terceiro e o quarto volume. Terceira e quarta unidade. Terceira unidade vai ser uma das notas de arte do terceiro bimestre e a quarta unidade, uma das notas do quarto bimestre. Tá bom? Ok, né? Isso aí já foi muito bem explicado para vocês. Tia, e a primeira e a segunda? Passou. Nós vamos focar no terceiro e no quarto bimestre. É igualmente o livro de atividade de reforço. Se você que está em casa, né, quanto aluno, não concluiu o volume 1 e o volume 2 de atividade de reforço de todas as disciplinas, português, matemática, história, geografia, ciências, volume 1 e volume 2, se você não concluiu, infelizmente, você vai vir em janeiro. Felizmente, né? Porque você vai vir para concluir, para você não ficar devendo nada. Vem em janeiro para fazer. Mas isso aí é coisa que a tia vai falar mais na frente, porque eu só posso dizer isso também, concluir que eu espero. Meu coração está assim cheio de alegrias, que vai ficar cheio de alegrias, porque todos vocês, tanto os alunos da tia Adriana, como da tia Rosa, da tia Sueli, da tia Luciana, vão colocar tudo, estão tudo em dia. Não é? Então esperamos por isso. Para quê? Para ser bom para mim, porque eu vou ficar feliz, as tias vão ficar felizes e para vocês também que vão ficar felizes. Porque se você tiver com tudo ok, dia 15, ó, você vai ficar como? De pernas pro ar, só no close. Porque você vai ficar de férias, descansar. Descansar dessa rotina que nós passamos tão atribulada, tão estressante. Mas no final a gente, ó, respira e agradece que tudo deu certo, né? Que vocês concluíram, que vocês, ó, executaram tudo com sucesso, com a ajuda dos pais, porque os pais de vocês foi, ó,
primordiais. Porque os pais de vocês, na realidade, eles foram os professores de vocês. Os pais, que eu digo, pais irresponsáveis, né? As pessoas que cuidaram de você, que lhe ensinaram todos os dias, que ajudaram você a estar sempre em dia com todas as atividades. Então, quando a tia diz os pais, aí se refere a professora de reforço, a um tio, a tia, a avó, o vovô, né? Os irmãos, prima. Então, quem ajudou? Foram primordiais, porque, né, a gente só fazia passar o conteúdo e tirava alguma dúvida, mas quem estava ali, ó, com você, eram essas pessoas que te ajudaram. E a gente só tem a agradecer. Tá bom? Então vamos lá. Vamos à obra agora. Dei meu pincel. Mãos à obra, né? Nós vamos começar com história. Tá bom? História. Vocês viram aí o enfeite da lousa, né? 2 de dezembro. Que bênção. Né? E vem que está chegando o Natal. Vem que está chegando o Natal. Né? Nós vamos começar com história. Eu espero que vocês já tenham marcado aí no livrinho de vocês as páginas. Vai só olhar aqui desse lado para ver se tá. O pincel é novo. É. Vocês já tenham marcado aí no livrinho de vocês as páginas, tudo direitinho, mas a tia Adriana vai colocando aqui, tá bom? Vou colocar aqui para vocês. Para você já marcar junto com a gente, né? Então, nós vamos começar na página 159. Vou colocar bem aqui. Página 159. Na 159, nós vamos fazer a segunda. Vai logo marcando aí, ó. Quarta e a quinta questão. Ok? Vamos começar por essas páginas e por essa página e essa questão. Aí você já vai marcando aí, marca aí. Pronto? Marcou? Então vamos lá. Tudo ok? Deixa eu colocar aqui. Deixar aqui no ponto. Então, você marca aí, daquele jeitinho que a gente faz, né? Ou você coloca do lado da questão sondagem, porque aqui é as questões da sondagem. Tá ok? Sondagem. Ai, mesmo, tia Adriana, quer dizer que não vai ser avaliação, né? Sondagem e avaliação, não. Não. Primeiro a sondagem, na outra semana a gente começa a revisão. Nós já colocamos lá que é dia 9. Hoje, avaliação, desculpa. Hoje nós estamos iniciando a nossa sondagem. Ok? Então vamos lá. História. Nós vamos começar na página 159 pela segunda questão. Então nós falamos, aqui o conteúdo é o quê? Os europeus.
Nós falamos bastante dos europeus, né, na nossa aula de história. Desculpa aí por ter saído um pouquinho da frente. Da nossa aula de história, nós falamos bastante dos europeus, né, que eles vieram para, né, juntamente com nas caravelas, né, para vir para o Brasil, porque o quê? Aqui eles viram o quanto era rico. Rico em termos de quê? De mão de obra, né? Porque os índios, eles vieram e quiseram, né, tomar as terras indígenas, porque ali eles viram que tinha muita coisa boa para eles, né? Então, eles faziam o quê? Para isso, o que é que eles tentaram fazer com os índios? Tentaram, ó, corromper os índios, quiseram comprar os índios. Quiseram comprar os índios em que sentido? No sentido de trazer coisas que eles nunca tinham visto, né? Porque os índios estavam acostumados a quê? A lutar, né? A caçar, desculpa, a pescar, a explorar o ambiente onde ele vivia, fazer suas ocas, fazer suas pinturas, seus artesanatos. E as índias, né? Porque as índias, elas eram bem bonitas, vaidosas. Da maneira delas, elas se enfeitavam e elas eram vaidosas. Então, eles viram tudo isso, vendo tudo isso que existia. Então, o que que eles pegaram? O que eles tinham. E eles iam sabiam, como eles viram como era o povo indígena, eles disseram o quê? Não, vamos fazer a sugestão da gente trocar, né, o que eles têm de mais valioso, que era o quê? A madeira, ali as terras, né, que era para eles explorarem. Então, a madeira, a floresta em si, com tudo isso, o ouro, essas coisas, né, que eles queriam. Então, o que é que eles fizeram? Eles trocaram, né? Fizeram a sugestão, porque o pau-brasil era o interesse maior deles. Porque era a madeira, ó, que valia o quê? Ouro para eles. Então, eles vieram, aí estavam lá. A gente imagina que foi assim, né? Trouxeram várias que eles chamam de bugigangas. Bugigangas, hoje em dia, na nossa casa, a gente diz que é o quê? É o que a gente não usa mais. Mas para eles, não. Para eles eram coisas que eram colares, eram pulseiras feitas de contas, né? Então, aí eles disseram, aqui na segunda questão tem assim, ó. Ordene as sílabas e descubra o que os portugueses trocavam com os índios para conseguir o pau-brasil, que era o maior interesse deles, né? O maior interesse deles era o pau-brasil. Então, nós temos aí as palavrinhas que elas estão o quê? Embaralhadas. Ok? Elas estão embaralhadas. Então, vamos lá. Elas estão assim. O ló primeiro, né? Depois vem o pé, não é? E depois o S. Ok? Então elas estão assim, embaralhadas. Depois vem o gã. Estão assim? Estão visualizando? Depois nós temos o gás. G. Gás. Depois já tinha esquecido de botar a letra aqui. Vou botar. Pronto. Gás. O G. Cadê o G? Onde foi que eu botei? G. E o Bu. Elas estão assim, né? E
Paz e roupa. Tia Adriana, eu já descobri quais são. Então vamos lá botar em ordem. Então elas estão aqui, ó, desorganizadas, né? Então o que era que eles levavam? Isso aí é na página, na primeira, na segunda questão, viu? Segunda questão. Da página 159. Então eles levavam o quê? Tia vai ficar assim, ó. Tu vai fazer assim. Botar na ordem. Espelho. Então eles levavam os espelhos, né? Depois, vamos organizar. Eles levavam bugigangas, que essas bugigangas, né? Coisas que as índias amavam, né? E roupas. Porque como eles não tinham roupa, gente, é, principalmente as índias, aí eles levaram saias, né? Levaram blusas, levaram blusinhas, assim, roupas longas, coloridas e tudo isso. Olha, brilhou os olhos das índias. E aí elas o quê? Convenceram, talvez, né? Porque a gente fica só pensando como é que foi. E eles trocavam pelo pau-brasil. Então, o que era? Levavam espelhos, bugigangas e roupas. Aí a resposta, né? Escrevam aí, bem bonito, com a letra bem bonita. Na segunda questão, da página 159, da nossa sondagem. Coloquem aí. Dá um tempinho para você fazer. Depois nós vamos para a quarta questão. Aqui, ó. Hoje nós vamos para a quarta questão. Aqui. Quarta questão. Quando você escrever, aí nós vamos para a quarta questão. Então, gostaria muitíssimo que vocês, né, acordassem, viessem assistir a nossa aula, né, para a gente responder juntos a nossa sondagem, né? Porque o interessante é a gente responder juntos, tá bom? Você daí e a tia Adriana daqui. Pronto? Então, vamos lá. Aqui. Pronto, né? Aí agora nós vamos para a quarta questão. Vou ler a quarta questão. Complete o texto com as palavras do quadro. Então nós temos as palavras no quadro aí. Festividades, católica, Pedro Álvares Cabral, portugueses, povo e várias comidas. Então, nós temos um texto no qual nós vamos completar com as palavras. Então, a tia Adriana vai colocando, vai fazer do mesmo jeito. Então, eu vou ler aqui, né? Vamos ver aqui, logo oralmente, como é que poderia ficar esse texto. Depois, nós vamos colocar lá no quadro a resposta, tá bom? Os europeus, principalmente os... portugueses, tia Adriana. Pronto, a gente já sabe qual é a primeira palavra. Contribuíram para a formação do povo brasileiro. São herança deles a língua portuguesa, né? Várias comidas, principalmente doces. Festividades como Carnaval, São João e Natal. A religião católica. Diversas músicas, danças, além de muitos materiais de literatura, ou seja, os livros, né? Os portugueses chegaram aqui em 1500, comandados por Pedro Álvares Cabral. Então, esses tracinhos aí nós vamos completar com as palavrinhas que está no quadro, que a tia Adriana já vai começar a colocar aqui, na ordem. Então, de acordo com a tia Adriana for colocando aqui, você vai respondendo aí, tá bom? Já disse.
Onde tiver nome de pessoa, você vai escrever com letra maiúscula. Tá ok? Então vamos lá. Começar, né? Então, os europeus, principalmente os, como a tia Adriana já falou, né? Os portugueses, né? Os portugueses. Então, aqui, lá no primeiro tracinho, você vai colocar o nome portugueses. Escreve aí. Os portugueses. Depois, nós vamos colocar qual o nome? Completando. Puxar essa mesinha para cá, né? Os portugueses contribuíram para a formação do povo. Aí lá no segundo tracinho que está em branco. Brasileiro. São herança deles a língua portuguesa. O que é que tem também? Várias, vamos lá, comidas, não acredito que eu não... Várias comidas, não fiz. Vamos lá, que a tia vai escrever, ficou dentro do, da bolsa. Várias comidas... Certo? Então, no primeiro tracinho, portugueses. No segundo tracinho, povo. No terceiro tracinho, várias comidas. Como? Principalmente doces, né? Aí, o que é que ele trazia também? As festividades, não era? As festas. Eles traziam as festas. Já deixou lá no... Pessoal, comigo. As festividades, não é? Que eles traziam? Festividades. Que é o terceiro tracinho, viu? Festividades. Como Carnaval, São João e Natal. A religião católica. Acho que esses dois aqui, gente, ficou lá na... dentro da bolsa, mas não vou buscar, não. A religião católica, diversas músicas, danças, além de muitos materiais de literatura. Os portugueses chegaram aqui em 1500, comandados por... Só falta o quê, tia Adriana? O nome do senhor que comandou tudo, né? Quem foi ele? Você vai escrever com letra maiúscula. Pedro Álvares Cabral. Eu quero a letra linda, tá bom? Faça uma letra bem bonita. A tia espera vocês fazerem, tá certo? Tá aqui a segunda questão, da página 159. E aqui é a quarta questão. Ok? Escreva aí, a letra bem bonita, viu? Primeiro tracinho que completa lá, ó. Os europeus, principalmente os... portugueses contribuíram para a formação do povo brasileiro. São herança deles a língua portuguesa, várias comidas, aí do lado tem o quê? Principalmente os doces. Festividades como Carnaval, né? São João e Natal. A religião é a católica, certo? Religião católica, diversas músicas, danças, além de muitos materiais de literatura, que são, eram os livros. Eles traziam muitos livros, aí eles liam, né? Porque os índios, eles não sabiam ler, eles não eram alfabetizados. Então, também não era só coisas ruins.
Com a chegada deles, eles também o quê? Alfabetizaram quem queria, né? E também catequizaram, ou seja, ensinaram uma religião para eles, porque naquela época só existia o catolicismo, né? Depois que foi, assim, que predominava, né? Depois, claro que sempre existiram várias crenças e várias religiões, ok? Então, você escreve aí, olha a letra bem bonita. Olha, faz aí uma letra bem bonita, né? Porque a tia diz o quê? Que a pressa é a inimiga da perfeição. Então, se você faz as coisas muito apressado, alguma coisa vai ficar mal feita, né? Alguma coisa vai ficar a desejar. Então, eu tenho que fazer com calma, principalmente as nossas sondagens. Elas têm que ser bem com calma, para ficar com a letra bonita, para você não ter que refazer, né? Faz a ponta do lápis, deixa dois, três lápis aí pertinho de você, para dar certo. Bom? Fizeram aí? Então, a tia agora vai ler a quinta questão, que é a nossa... Deixa eu pincel aberto. A quinta questão, que é a última questão da página 159. Então, vamos lá. Na quinta questão, nós também falamos sobre isso. Como você acha que os indígenas viviam antes dos portugueses chegarem aqui no Brasil? Ao Brasil? Cole uma figura relacionada ou faça um desenho bem bonito. Então, de acordo com o texto que nós lemos, né, com os textos, com o vídeo que foi colocado, como era que eles estavam aqui quando eles chegaram lá, os portugueses? Aí você lembra lá da história. Quem quiser desenhar, já desenha. E quem não quiser, faz aí, cola a figura, né? Mas você pode desenhar. Como é que eles viviam? Na sua tribo, né? Só eles, só existia eles. Só mesmo o... No povoado deles, só existiam eles. Então, naquela época, tia Adriana, os índios viviam o quê? Nus. Sim. Ou então, com aquelas... Com as roupas de palha, né? Que eles faziam, de cipó, que aí ele fazia assim, ó. Desfiava... Tudo direitinho, ou pintados, as mulheres pintadas, os homens pintados. Então, eles viviam dessa forma. Então, diante do que a tia Adriana está falando, é o que você vai desenhar. Eles na tribo, na floresta, né, ou reunidos, eles faziam as festas deles, né, e tudo, caçavam. Então, você pode fazer, ou seja, eles viviam no mundo deles. Eles não imaginavam que existiam outras coisas lá fora. Então, eles viviam com os irmãos, né, indígenas deles ali, e ninguém ultrapassava aquele limite deles lá, porque só ia quem eles autorizavam. Então, como eles chegaram, eles acham que chegaram primeiro, eles se acharam donos, os donos. Só que a gente sabe que quem primeiro estava lá eram os índios, porque eles que receberam eles lá, né? Então, você faz aí, desenha. Quem quiser desenhar, já pode desenhar. Ou não, né? Esperar, depois a mamãe imprimir uma figura e colar. Tá bom? Mas a tia Adriana também vai dar um tempinho para quem vai desenhar já... Faz aí o seu desenho, de acordo com o que a tia Adriana falou. Aí, enquanto isso, quem vai desenhar, né? Tia, então eu vou desenhar os índios como eles eram. Com certeza, porque vocês sabem como era que eles ficavam, como era que eles estavam, né? Pode, tia, quer dizer que eu posso desenhar eles com as lanças, eu posso desenhar eles pescando? Pode, porque era isso que eles faziam, né? Colhendo sua alimentação. Aí você faz aí, certo? Tia vai dar um tempinho, é o tempo que a tia vai virando para a outra página.
E preparando para a gente continuar. Quem vai desenhar já começa a desenhar. E quem não vai desenhar, vai deixar para colar, né? Quando a mamãe chegar ou quando. E a tia vai preparando aqui. Tirando as coisas para preparar a outra página, a outra questão, tá bom? Preparando. Enquanto quem vai desenhar, porque eu sei que nós temos uns desenhistas, né? Nós temos alunos que gostam muito de desenhar. Pintar. Ok? Aí vocês vão fazendo aí. Enquanto a tia vai preparando para a gente ir para outra questão. Todo mundo já fez aqui. A gente vai apagar a gente ir já para a próxima questão, tá bom? Agora nós vamos para a página 160. Página 160 é a primeira questão. Tá bom? Já deu tempo desenhar, não? Então, quem não deu tempo ainda desenhar, conclui depois. E a tia Adriana já vai, nós já vamos para a página 160, tá ok? Então, vamos lá. Na 160, aí nós já vamos falar de quem? Dos nossos indígenas, dos índios. Ali, né, naquela outra página lá, foi os europeus, né? E agora é os indígenas. Então ele diz aqui, ó: escreva nos círculos os materiais com que eram construídas as casas dos índios. Então, como era que eram construídas? Nós já fizemos uma atividade sobre isso aí. Como era construída a casa dos índios? Tia Adriana, me lembrei. Cipó. Ah, lembraram? Muito bem. Muito bem, porque vocês, ó, prestam muito bem atenção. Então, elas eram feitas de cipó, né? O que mais? De palha. E o que mais? Com folhas. Certo? Cipó, palha e folhas. As palhas eles colocavam aonde? Cima do telhado, né? Aí com folhas, a palha. E o cipó servia para quê? Para amarrar, né? Então toda a casa era feita o telhado. Aí o telhado era aquele telhadinho assim, quase em formato de um chapéu de japonês, né? Não é nem de japonês, aquele que é assim, né? Agora me fugiu a memória. Mas era assim um desenhozinho assim. Então eles faziam. E eram tudo bem organizados. Ficavam tudo igualzinho, porque eles eram o quê? Perfeccionistas. O que é isso, tia Adriana? Eles faziam tudo nos mínimos detalhes. Então, o telhado bem direitinho. Aqui ao redor, que era a casa, né? Aqui para ao redor, faziam tudo. Também bem direitinho. Então eles usavam o cipó para amarrar, né, para dar segurança, para deixar tudo bem juntinho, para não quê? Molhar onde eles ficavam. E no chão, eles usavam palhas, né, tipo como se fossem umas camas de palha para forrar para eles dormirem. E as redes eram feitas de cipó, né? De palha, uma palhazinha, uma palhinha, que eles eram muito criativos. Né? E tudo eles faziam, tudo que eles usavam
Quem fazia era eles, usando a matéria-prima deles mesmos, do que eles tinham lá, né? Então respondo aí. Olha a letra. Não sei porque a, não sei como é que ficou. A Carla ainda ia comprar umas coisas, não sei. Primeira, né? Nós vamos fazer a primeira e a quarta questão, viu? Aqui, primeira e quarta questão. Ok? Tá, aqui já é a primeira e nós vamos fazer a quarta. Pronto, né? Já escreveram? Pronto. A segunda não faz e nem a terceira. Aí nós vamos para a quarta questão. Já sabe como é que você faz, né? Ou você coloca o nome, sondagem do lado da questão, ou você faz o quê? Como é que a tia Sueli faz? O que é avaliação, o que é sondagem, triângulo, o que é avaliação, né? Mas aí você faz da sua maneira, tá ok? Aí, os índios lá, né? Os indígenas não viviam só de trabalhar, não, né? Eles tinham seus filhos. E lá, né? Eles inventavam as brincadeiras, né? Na floresta e tudo, e uma das brincadeiras que eles faziam era jogar peteca. A peteca. Só que a peteca deles, claro, né? Não era como essa aqui que a tia Adriana tá mostrando. Essa aqui é de couro, né? Mas eles usavam o quê? A pena. Então, as penas. E eles pintavam? Pintavam, eram coloridas. Porque eles tinham o quê? O produto para colorir. Que eles faziam a pintura deles, né? Tem tribos de índios que eles têm o quê? Muitas cores desenhadas no seu corpo, tinturas, né? Principalmente quando eles vão fazer as festas. Aí eles se enfeitavam mais ainda, né? Então eles jogavam peteca. Uma das brincadeiras que eles brincavam lá era peteca. Então aqui eles faziam, né, com palha, né, com uma folha, porque eles sabiam qual era com a folha que era resistente, né? E ali, ou com tecido, alguma coisa assim, né? E aí eu sei que as penas eles coloriam sim. Aí tá aqui. Então, na quarta questão, a peteca, né, como é um brinquedo, um dos brinquedos que herdamos dos indígenas. Então, você vai desenhar ou vai colar a figura de uma peteca e explicar como se brinca. A tia Adriana já tem aqui o desenho da peteca, né? Que é o que vocês também vão, né? Procurar fazer em casa, desenhar ou colar. Ficar a critério de vocês também, tá bom? Fica à vontade. Você ou desenha ou você procura a figura e cola. A tia Adriana colou a figura. E agora nós vamos escrever como eles brincavam. Que a gente já sabe, né? Que a brincadeira da peteca é o quê? Coloca aqui na mão, na palma da mão, fica o dois, três ou quatro, e você tem que, ó, jogar e o outro tem que aparar com a mão. Jogou e eles vão o quê? Aparando com a mãozinha, né? Então vamos lá. Então, com a mão, vou colocar aqui. Com a mão aberta, né? A peteca é arremessada. É arremessada
Não é jogada, né? De baixo para cima. Para cima. Com a outra mão. Aí você pesquisa, né? Você tá botando aqui, mas você pode fazer sua pesquisa. Lançando um para o outro. Para o outro, né? Então, o movimento é esse. Aqui é a peteca, ela fica aqui na minha mão, aí eu vou, aí o outro já pega, o outro já pega e não pode deixar cair. Então, quando deixa, quem deixou cair já vai saindo da brincadeira. E a tia vai saindo da frente para você ver. Claro que é o que a tia Adriana colocou aqui, certo? Você pode fazer a sua pesquisa de como você quer, né, explicar. Você pode falar da sua maneira, porque você já deve ter brincado. Então, quem estuda aqui na escola desde pequenininho, já foi. Ai, mas vocês ainda não pegaram, não. Já foi feito, sabe, uma peteca na educação infantil. E os meninos fizeram. E também você já deve ter feito uma peteca em casa, do jeito que vocês são criativos. Então, aí a nossa primeira e a quarta questão da página 160. Né? Aqui era de que eram feitos as casas, né, dos indígenas, de que eles eram, de como eles brincavam, né? Certo? Como vocês sabem, né? A gente está aqui com os nossos alunos e tem os projetos. Então, quem já fez aí o seu brinquedo, né? Para a exposição? Depois, antes de concluir a aula, a tia vai falar um pouquinho. Bom, pronto, né? Aqui já tá ok. Aí vamos nos preparar para a próxima página. Tia vai tirando. Ai, tia, enquanto eu vou. Aí é do mesmo jeito. Tia Adriana, eu posso desenhar ou eu posso colar? Sim. Você pode desenhar ou você pode colar. Do mesmo jeito. Ai, tia, eu vou colar, então. Você vai esperar a mamãe chegar, né, para ela imprimir o desenho da peteca para você, né? Pronto. Então, aqui mais uma página que a gente concluiu, que nós concluímos. Quinta questão, 161, não vamos fazer. E vamos para a página 162. Agora nós vamos falar dos africanos. 162. Agora nós vamos falar dos africanos. Quais são as questões? Segunda, quinta e a sexta questão. Aqui, ó. A segunda, a quinta e a sexta questão. Marca aí, identifica aí as questões, como vocês querem identificar. Identifiquem aí. Ok? Faz o triângulo ou escreve do lado da questão. Sondagem. Ou faz o triângulozinho identificando. Então, os africanos, né, que nós também
falamos sobre eles. Eram escravos, né? Então, os africanos, naquela época, eles eram muito escravizados. O que é isso, escravizados? Eles eram chicoteados, né? Eles não podiam fazer nada que fosse considerado lá errado. Porque se eles fizessem, eles eram o quê? Castigados. Então, muitas vezes, alguns se revoltavam e fugiam. Em bandos, né? Por dentro dos cafezais, dos pés de algodão, das canas de açúcar, né? Eles fugiam. Porque, né, eles queriam a liberdade. Porque quando eles cansavam de ser injustiçados, porque muitas vezes eles não faziam nada de errado. Era simplesmente porque eles não aceitavam. Às vezes até neles fazerem algum gesto, eles já eram castigados, né? Porque a gente sabe que os nossos gestos, tanto no nosso rosto como de mão e tudo, a gente pode falar tudo, né? Quando a mamãe vai brigar com você, ela tem uns gestos que você já reconhece que ela está brava, né? Então, todos nós temos isso. Quando a gente está triste, quando a gente está... Alguém disse que você fez algo que você não fez, não precisa muitas vezes nem você falar. Porque, ó, o semblante, que a gente chama o semblante da gente, já diz tudo. É um entortar de boca, o olho fica, né? Então, eles não falavam. Geralmente, eles não falavam. Ou eles se recusavam a fazer algo, e quem tinha coragem de falar era castigado, chicoteado, né? Amarrado aos troncos de árvores, certo? Amarrado aos troncos de árvores para serem castigados, chicoteados até a morte, às vezes, né? Ficavam lá amarrados até eles assumirem o que fizeram, ou então chegavam até a morrer, de tanto apanhar. Porque eles nem davam água, e aí ficava lá. E quem fosse fazer ou ajudar, também ia ser castigado. E os que fugiam, por dentro dos cafezais, como a tia disse, né? E dos pés de algodão, que eram as plantações que existiam naquela época, era muito isso. Plantação de café, de algodão, de arroz, de trigo, Então, era assim. Aí o que é que eles... Aí eles, assim, na segunda questão tem assim. Os escravos eram muito castigados. Por isso, não aguentavam e fugiam. Marque com o X quem saía para caçar os negros. Então, tinha aquelas pessoas que eram responsáveis por vigiá-los, né? Tinham que estar vigiando eles totalmente. Mas aí, sempre eles tinham o quê? Uma maneira, né? Quando eles davam um deslizezinho, aí eles fugiam. Então, quem era que caçava eles? Eram os senhores de engenho? Será que os senhores de engenho saíam lá da sua comodidade, da sua casa, né? Para caçar eles? Não, tia Adriana. Será que era o cacique? Não, tia Adriana, não era. Será que eram os portugueses? Não. Eram os capitães do mato. Então, é a letra C da segunda questão. Segunda questão é a letra C, né? Os capitães do mato. Que às vezes eram o quê? Cruéis com eles. Viu? Muito cruéis. Você vai marcar o X lá na bolinha, na letra C. Marca o X. Capitães do mato. Ok? Capitães do mato. Aí não vai fazer a terceira, aí nós vamos para a quinta questão. Você já marcou o X aí nos capitães do mato, que eram os capatazes, né? Que eram mandados para procurar, para caçá-los, né?
E eles caçavam assim, ó, podia demorar dias e dias e dias e dias. Mas parece assim uma coisa. Quando fugiam assim todos, né? Todos eram capturados? Não, sempre algum ou outro conseguia chegar lá ao destino que eles queriam chegar, que era no Quilombo. Tinha então o Quilombo, ele existe, né? Há muitos e muitos tempos, sim. E não é só um Quilombo, não, são vários, viu? Quilombos é onde eles, né? É um lugar que eles protegem. Chegam a proteger, que eles estão protegendo, né? Os escravos. Então vamos lá agora para a nossa quinta questão. Pronto, a quinta questão, ela é uma resposta pessoal, tá bom? Quinta questão, ela é uma resposta pessoal. Mas a tia Adriana vai tentar aqui ajudar vocês a responder, tá bom? Então diz assim, ó: converse com sua professora sobre o sincretismo religioso e escreva o que você entendeu. Tá bom? Vou. Nós vamos dar um intervalinho agora. Aí já, 5 minutinhos, já a gente retorna para concluir essas duas questões, tá bom?
Voltamos, né? Então vamos concluir aqui. Nós temos a quinta e a sexta questão. É uma resposta pessoal que você vai pesquisar, né? Lá no livro, ou se a mamãe souber, já vai lhe dando a dica. Então, de antemão, você vai dar algumas dicas aqui, vai falar alguma coisa, tá bom? Aí vocês vão responder da maneira que vocês acharem melhor. Vai lá, Assunção. Ai, meu Deus. Aí o que é que você vai fazer? Você vai responder da sua maneira. A tia vai dar um pouquinho da explicação. Então tem aqui. Converse com a sua professora sobre o secretismo religioso e escreva o que você entendeu. Como vocês, né? São ainda crianças, ainda a tia não vai tão aprofundada, tá bom? Então vamos lá. O que é o secretismo religioso, gente? Resumindo, é uma mistura de todas as crenças. Que crenças são essas? A católica, aí existem outros tipos, né? Que vocês veem, por exemplo, um do que existe, né? É, tem o orixá, tem o candomblé, por quê? O que é isso aí? Na Bahia, vocês vejam, se vocês assistem a vídeos, né? A programas onde tem muitas essas, eles gostam muito de dançar, né? Aí eles se reúnem, fazem as reuniões. Então, cada pessoa tem a sua doutrina religiosa, né? Então, o que é isso? O secretismo é o conjunto de todas as religiões, certo? Onde todos, é um conjunto de várias religiões, onde leva somente a quem? A um só Deus, né? Mas existem outras crenças, outras religiões, tá bom? Então, tia, então eu posso colocar só assim, né? Eu vou pesquisar lá e eu boto só assim. Posso colocar, tia? É uma mistura de uma ou mais crenças religiosas. Sim. Certo? Dentro de um só objetivo, tá bom? No sentido positivo. Mas a tia Adriana vai colocar aqui, né? É uma mistura. Aí você escreve aí. De uma quinta tia fez aqui. E a sexta questão, você vai fazer em casa, tá bom? O que é a sexta? O nosso país, mas nós já fizemos uma atividade, por isso que as tias pediram o caderno. Nós fizemos uma atividade onde você iria fazer, né? Falar de cada, como ele tá pedindo aqui, ó. Nosso país tem em sua formação a contribuição de três etnias principais: o europeu, o africano e o indígena. Pesquise e escreva a sua formação étnica no espaço abaixo. Étnica. Você vai... Ai, tia! Então, eu vou só pegar lá o meu caderno, porque eu já pesquisei, já fiz essa tarefa aí que a tia passou. Exatamente. E você vai só transcrever aqui pro livro. Olha aí. Poxa vida, tia Adriana, eu não fiz. Olha aí. Não fez. E agora? Você não vai ter. Vai ter que fazer, né? Aí, tia, quer dizer que aquela questão que a senhora passou lá no caderno pra gente pesquisar, valia nota? Não é valer nota, é o ponto extra. Certo? Ó, fica ali guardadinho. Se você precisar, tia Adriana vai... Então, quando for amanhã que vocês vierem trazer o material,
Então, quem trouxer o livro de história, o caderno de história e geografia, que vai estar lá as atividades, a tia vai, né? Vai dar o ponto extra. Viu? Então, se você tirar um 9 na prova, ah, mas tem, ele fez aqui. Ah, tá aqui o caderno. Fez. Ponto extra aí, ó. Fecha com sucesso. Então, estamos concluindo a sondagem de história. Tá bom? Respondo aí a quinta questão. E nós estamos concluindo a sondagem de história. Porque a sexta questão depende de cada um de vocês, né? Vocês vão pesquisar. Tia, eu não consegui. Mas aí, ó, você fala assim mais ou menos, viu? Né? A mamãe vai lá, pesquisa. Viu? Porque só são as raças, né? Você vê como é mais ou menos assim, você dá por alto. Porque isso aí realmente é uma pesquisa que é muito além. Viu? Então você vai mais ou menos aí com a mamãe, conversando. Então vamos aqui para a geografia agora. Pega aí, vai lá para a geografia. A tia vai colocar aqui. Geografia começa na página 164. Os meios de comunicação. Pronto. Nós sabemos que os meios de comunicação, eles podem ser, né? Servem para quê? São de grande importância. Porque através dos meios de comunicação a gente, ó, se comunica uns com as outras. A gente pode transmitir o quê? Conteúdos, porque agora nós estamos transmitindo conteúdos para vocês. A gente pode falar com a pessoa do outro lado do mundo. Por quê? Por conta dos meios de comunicação. Que antigamente quais eram os meios de comunicação que eram mais usados? Eram as correspondências, né? As cartas, os telegramas, certo? Aí depois veio o telefone, aí depois e assim por diante, certo? Mas agora, hoje em dia, nós temos os meios de comunicação, que é o quê? O telefone, o computador, né? Que é no caso é o celular e o computador, que ele alcança, ó, grandes distâncias, né? Alcança lá grandes distâncias. Então, eles são muito importantes. Hoje em dia, ninguém pode viver sem esses meios de comunicação. Principalmente no momento que nós estamos. Não é verdade? Então, no momento que nós estamos vivendo, nós não podemos passar sem esses meios de comunicação. Porque como é uma atividade, um trabalho, né? E você envia, não precisa mais você estar, ó, escrevendo na folha, você digita ali e manda o trabalho. Então, olha a importância, né? Ó, fica interligada ali a tecnologia. Então, temos na página 164, agora é geografia. Isso é o novo. Um instante seca. Tá com o teu aí? Pincel? Pois é, meu é novo. Novo, novo. Comprei esse cartucho. Acho que foi sexta-feira.
Página 164, primeira questão. Então, diz assim, ó. Complete a frase corretamente com as palavras do caça-palavra. Ah, tia, então eu tenho que procurar as palavrinhas primeiro. Sim. Então, você vai procurar. Quais são essas palavras? Avisar, informar e transmitir. Certo? Então, comunicar-se significa avisar, informar, enviar sinais, mensagem, transmitir opiniões. Então, no primeiro tracinho, você vai colocar o quê? Avisar. Então, você vai escrever e depois você vai procurar lá no caça-palavras. Informar, lá no segundo tracinho. Informar. E o último, transmitir. Vou dar um tempinho para você escrever e depois procurar aí no caça-palavra. Tia Adriana, eu posso pintar? Pode. É obrigado? Não. Você pode só circular mesmo, viu? Não, não é obrigado. É porque às vezes vocês perguntam, mas eu posso pintar? Tem só um em pé e o restante é deitado. Avisar tá logo na primeira linha. Aí salteia a segunda linha, deitadinho. Aí você já acha informações. Informações, né? Inverter aqui, transmitir. Pronto? Acharam? Aí daí nós vamos para a página 165. Ok? Na página 165 nós vamos fazer a quarta questão. Quarta questão. 165 é a quarta questão. Então, ele diz assim, ó. Nós sabemos também que
as comunicações, né? Elas são divididas, certo? Então, tem as comunicações gestual, que você se comunica, né? Fazendo gestos. Então, se eu faço assim, eu posso dizer que eu estou dando um ok, legal, tudo bem. Então, gestual. Ela pode ser falada quando eu transmito, né? Através da voz e você me escuta, falada. A escrita, né? Quando eu escrevo a mensagem, certo? E o visual, quando a mensagem é repassada sem nenhuma letra, sem nenhum... Só o visual. Eu vejo aquela imagem, eu já entendo. Por exemplo, nos hospitais, qual é a plaquinha que tem lá? Né, ó. Eu já vejo, tanto ela é gestual, como ela é visual. As faixas de pedestre é uma mensagem, né? É uma comunicação visual. Você vê e você já entende o que é que ela significa. Certo? Então, a diferença é essa. A gestual é através dos gestos. Quem é que pratica muito essa comunicação gestual? São aquelas pessoas que não falam e não escutam. Né? Então, elas vão lá na linguagem delas, que é o Braille, que é o Libras, né? Pronto. Falada, né? Quem fala, vai lá, se comunica, dá palestra, dá... A professora, né? É uma comunicação que é falada, né? Escrita também. E a visual, geralmente, também, para aquelas pessoas que têm as deficiências, é muito importante. Então, essas mensagens visuais para pessoas que têm alguma deficiência, ela é primordial, importantíssima. Então, tia Adriana, na quarta questão, na letra A, assim, aí nós vamos ler as situações e escrever que tipo de comunicação foi usada. Então, na letra A tem assim: Rodrigo levantou e seu dedo polegar, levantou seu dedo polegar para o seu amigo Danilo, demonstrando que estava tudo bem. Ele usou a comunicação que? Então, ele é assim, ó, ele tá lá, o Rodrigo, né? E viu o colega e fez isso aqui. Então, ele fez a comunicação gestual. Ele usou um gesto, né? De ok. Aí, tia, se eu fizer assim, quer dizer o quê? Que não, não tá tudo bem. Aí, quando eu faço assim, assim também significa o quê? Tudo bem. Deixa eu apagar aqui. Ah, preciso não. Gestual. Então, você vai colocar gestual. Ó, gestual. Ok? Escreva aí, gestual. Ah, agora eu tô olhando aqui, que apitou aqui. Hoje a tia Celi tá completando o ano, né? Mandar aí as felicitações para ela nos grupos, né? Mais uma primavera, tia Sueli. Então, agora a letra B. O telefone tocou e finalmente Tony recebeu a notícia esperada. Ele usou a comunicação falada, tia Adriana. Isso, né? A gente vai falar lá no telefone, falada. Comunicação falada. Escrevam aí. Então, os outdoors, né? Os outdoors, eles passam uma comunicação visual. Às vezes não tem nada escrito, mas só a placa lá com a imagem já diz tudo, né? Então, letra C. Ana passou pela avenida e ficou sabendo por um cartaz que havia uma campanha de vacinação contra a gripe. Ela usou a comunicação
Essa comunicação lá que ela viu foi a comunicação escrita. Tá vivo. Escrita. Letra D. Mamãe pegou a fotografia e lembrou daquela fantástica viagem. Ela usou a comunicação. Visual, né? São os três tipos de comunicação que existem, ó. Gestual, né? Que é através dos gestos. Falada, escrita e visual. Escreva aí. Pronto. Então vamos lá. Ah, dá para continuar ainda aqui. Então agora nós vamos para o conteúdo da página 166. Que é da acessibilidade. Muito importante também. Nós vamos fazer a primeira, a quarta e a quinta questão. Primeira. Quarta e quinta questão. Olha. Acessibilidade. O que é acessibilidade, né? A palavra quer dizer o quê? Você ter o acesso, né? Principalmente às pessoas que têm alguma deficiência física, mental, né? Então, motora, né? Que é a física. Olha, é muito importante. Então, na aula que a tia Adriana deu de acessibilidade, nós demos o exemplo principal, que é onde eles enfrentam muitas dificuldades, são as calçadas. Certo? Por quê? Porque tem uma lei que diz que as calçadas, elas devem ser todas niveladas. Todas da mesma altura. Mas a gente sabe que tem as calçadas que tem a rampa, degrau, aí já vem outro pedaço de calçada. Então aí fica muito difícil. E as ruas também, elas também não dão nenhum acesso. Ai, tia Adriana, mas eu acredito que para chegar a esse nível, precisa de muita coisa, precisa. Mas nós podemos fazer algo, né? Para resolver. Certo? A gente pode sim. É fazer, né? A calçada de uma maneira. Outra coisa, tem gente. Outra coisa que impede muito. Hoje em dia, onde é para o pedestre passar, que é os calçadões, né? Está lotado de quê? De barracas, de gente vendendo bebidas, de mercadorias. Então, se você vai aqui para o Maracanã, para o lado do Maracanã ali, onde tem as lojas, o shopping, aqui o calçadão, onde passam os carros, né? E onde é que vai passar essas pessoas, por exemplo, um cadeirante? Ele tem que ir aqui pelo calçadão, mas como é que ele vai? Não pode, porque ó, lotado de barracas, de lanchonetezinhas móvel, né, que a gente chama lanchonete móvel, aquela que desmonta e monta, né? Então, como é que um cadeirante vai poder transitar? Ele pode até tentar, porque aí as pessoas educadamente vão se levantar ou vão tirar a cadeira do meio, porque a gente sabe que ainda existe pessoas boas, mas aí ó, já demora o trajeto dele para onde ele vai. E se for uma emergência?
Então, os calçadões também é um grande problema. Então, nos calçadões tem. Então, teria que ser o quê? Não teria que ter. Mas aí, né, eles têm que ter o meio de vida deles. E se eles estão lá, é porque alguém permitiu. Que eles não iriam ficar lá à força, né? Porque se vão sem autorização, é retirado. Aí vem as calçadas onde tem as lojas. Geralmente tem o quê? Os móveis, né? Fica alguns móveis na calçada. Isso nas lojas de rua. Outra dificuldade que tem. Então, para onde vão, para onde a gente vira, para onde a gente vai, tem essa dificuldade de acessibilidade. Então, as escolas é de obrigatoriedade existir, ter a livre acesso a pessoas que têm esse tipo de deficiência, né? Então, às vezes eles são que discriminados, às vezes eles são que ninguém dá atenção. Tia, eu não faço isso. Com certeza nós não fazemos isso. Ah, tia, aí você vai lembrar. Ah, tia Adriana, no começo do ano a escola estava fazendo um elevador. Sim, por quê? Porque é por lei. Só que tem leis e tem leis. Um elevador, ele tem que ter, tem que ser, para um ambiente, um estabelecimento ter o um elevador, tem uma lei para permitir aquilo dali. É se tiver crianças com deficiência, tiver idosos, né, que tenham dificuldades e tudo. Então, é por isso que se faz. Mas aí tem que ter o quê? Três andares. Pois é, tia. Então aqui na escola, no momento, né, nós não temos, até porque nós estamos em casa, né? Mas já houve uma criança com. Ela é cadeirante. Então, sempre o que é que se fazia? Aí foi construído algumas rampas, teve a rampa aqui nas salas de aula. Então, aonde ela. A sala de aula que ela iria estudar sempre era embaixo. Então, são esse tipo de coisas que a gente faz para facilitar. Aí, no decorrer dos anos, foi se adaptando tudo. Então, na casa que tem uma pessoa que tem dificuldade de se locomover, tem que ter barras de proteção para a pessoa segurar. Se tem um idoso doente, né, que não tem dificuldade de andar, tem que ter a barra no banheiro. Então, isso aí é acessibilidade. Ah, tia. Então, agora eu entendo o que é acessibilidade. Pois é. É você ter acesso. Então, nós temos. Pronto. A tia dá exemplo aqui da escola. Por quê? Porque é o ambiente que a gente está, que a gente convive. Então, na escola tem os dois banheiros, tanto do feminino como masculino. Ah, tia, então quer dizer que se um dia, no próximo ano, se vier uma pessoa com dificuldade de acesso, ela vai poder ficar na escola porque tem e a gente não pode negar. Se não tivesse, teria que ser feito todas as mudanças, tudo direitinho para que para receber a pessoa. É igualmente a nossa casa. Quando acontece de uma pessoa cair, né, e ter dificuldade, ficar sem andar, a gente tem que fazer as modificações. E larga essa porta. Então, as escolas, elas têm que ter a porta na largura que possa passar sim um cadeirante. Ah, tia, então isso tudo é acessibilidade, sim. As escolas, elas têm que ter nos corredores uns tapetes em alto relevo. Isso aí para quem é? Para aqueles deficientes, o quê? Visuais. É? Ah, tia, então agora eu entendo. Porque eu não entendia quando eu vi aqueles tapetezinhos colados no chão que tem assim umas bolinhas mais altas. Exatamente. Porque ali ele vai pisar e ele sabe que ele vai ter acesso livre. Não vai ter nenhum obstáculo ali para ele barroar, né? Exatamente. Tem que ter tudo livre. Então vai aqui. Aí tem o tapete e ele vai andando e ele sabe que ali é dele. Ele tem aquele espaço ali para ele andar e ninguém vai atrapalhar a ele, né? Então,
Essas pessoas têm os seus direitos assistidos, né? É um direito. Se é um direito, todo mundo tem que cumprir, todo mundo tem que fazer. Nós temos os nossos deveres e nós temos os nossos direitos. Então, a acessibilidade é isso. Então, vamos lá. Com ajuda, pesquisa o significado da palavra acessibilidade. Vamos lá. Nós estamos na página 166. Esse conteúdo da acessibilidade, gente, ele é importantíssimo para a gente entender, né, os direitos dessas pessoas. Tia Adriana, eu fiz o meu aqui do jeito que eu pesquisei, não tem problema. Só ver ali o que é que ele quer. Do que tem acesso. Pronto. Né? Aí na quarta questão, você vai numerar certo. Sinais de trânsito sonoros, placas e símbolos, adesivo traseiro do carro. Então nós temos aqui, ó. Facilita a comunicação. Nem era comigo, hein? Vamos lá, quarta questão. Facilitam a comunicação das pessoas com deficiência auditiva. Por exemplo, quando uma pessoa com deficiência auditiva, que ela for para algum local, geralmente a pessoa que tem problemas auditivos, ela se recusa muito a andar sozinha, né? Sempre é com alguém. Mas tem aquela pessoa que tem que ir com alguém. Aliás, tem que sair sozinha, né? Então, vai atravessar a rua. Os sinais de trânsito tem que ter um sinal sonoro que liberou para os pedestres atravessarem tudo direitinho. Tia Adriana, mas aqui, no, aqui tem? Eu acredito que não. Mas nas grandes cidades, sim, viu? Tem tudo direitinho. Facilita a travessia de pessoas com deficiência visual. Indica aos outros que o veículo está sendo conduzido por uma pessoa com deficiência. Isso aí é o quê? Adesivo traseiro no carro. Então, a última bolinha é o número 3. Facilita a travessia de pessoas com deficiências visuais. Aí é os sinais sonoros, né? Sinais sonoros é o número 1. E o número 2 facilita a comunicação das pessoas com deficiência auditiva. Você não escuta, mas você visualiza os símbolos, né? E já o outro não, você tem que escutar o sinal. Aí a quinta questão. Nós já falamos bastante sobre isso. O que é necessário, né? Que melhoria seria necessário? Quais os direitos, né? Com o avanço da tecnologia, os aplicativos para celular já dispõem de alguns recursos, como saber o horário dos ônibus e tal. Escreva um exemplo do que ainda é necessário para uma maior acessibilidade das pessoas com deficiência visual.
Então, que é que, por exemplo, uma pessoa com deficiência visual, para ela pegar um ônibus, por exemplo, um dos. Ela vai ficar lá na parada, ou ela vai perguntar a alguém, né? Ou então ela decora no decorrer dos dias, do que ela já faz, da rotina dela, ela já sabe tudo, ou então o motorista já conhece. Mas poderia ter o quê? Na parada do ônibus, avisando. Ônibus tal hora, tudo eletrônico. Porque a gente sabe que os celulares já vêm com programas para os deficientes visuais, que é até aquela moça, né? É tão interessante. Você fala, por exemplo, eu tenho meu cunhado que ele tem deficiência visual. Então, tudo que ele quer saber com relação a ligar para alguém, uma pesquisa, ele fala lá, né, com a Siri, que ele chama de Siri, mas tem outros nomes. Siri, eu quero saber que horas é agora. E a Siri vai e diz. Isso aí é um meio para aquelas pessoas que têm a deficiência visual. Porque não precisa ela digitar, não precisa ela procurar, né? Não tem nem como, né? Então foi uma maneira. Nos computadores já tem no teclado, né? O teclado que vem com o Braille, né? Que é para eles lerem. Isso para quem tem o conhecimento. Quem não tem, também tem um comando de voz, que a gente chama de comando de voz. Tem um programa que o computador fica, você fala e ele te responde. Exatamente, é um programa que tem. E outros mais, né, que a gente, se for falar, são mais uma hora para frente. Então, aqui vou escrever, você pode fazer o seu, pesquisar, né, porque também é uma resposta pessoal. Então, eu vou dar o exemplo aqui, foi o que a tia falou. Ah, tia, mas se lá na parada do ônibus avisasse o horário do ônibus e tudo direitinho, não ia ser só o deficiente visual que achar bom, não, né, tia? Não, com certeza não. O metrô, né? Tem um comando de voz lá, ele vai mostrando, né? Vai mostrando. Eu vou confessar até a vocês, né? Como eu uso pouco. Né? Eu acho ótimo. Então, quando eu entro no. Já aconteceu de eu ter que ir de metrô e a moça lá não estava lá, né, falando, a tia Adriana ficou perdidinha. Ficava só de cara para cima, fiquei de pescoço duro, olhando as paradas, contando. Até porque ele é rápido, né? Então, no instante chegava, chega, né, no destino da gente. Então eu tinha medo, sabe? Então não é só, né? Ele facilitaria para muita gente. Quem não lê, ter um mapazinho, né? Mas um dia a gente chega lá. Pode demorar. Mas um dia a gente dá o grito de vitória e diz assim: conseguimos. Né, algumas coisas, alguns direitos que é nosso, e principalmente nossos amigos que têm deficiências físicas e visuais, o quanto eles são discriminados, né? Às vezes, inconscientemente, a gente discrimina, a gente faz algo que afeta a eles, mas seria bom que nós não fizéssemos. Porque a gente, às vezes a gente pensa assim, será que eu fiz? Mas a gente termina fazendo, viu? Então a gente termina pecando nisso aí, né? Os ônibus, né? A gente sabe quanta dificuldade essas pessoas que com acessibilidade têm de se locomover. Porque não são, era para ser todos os ônibus terem o elevador. Mas nem todos os ônibus têm o elevador. Nem todos os ônibus têm a rampa. Né? Porque tem que ser o quê? Ou a rampa ou o elevador.
Que aí a rampa desce, a rampa, eles vão para cima da rampa e sobe, que é um elevador também, né? Mas é assim mesmo. Eu já presenciei um ônibus que o elevador quebrou e as pessoas, né, os homens, se levantaram e foram levantar o rapaz pelo na cadeira de rodas nos braços. E o rapaz se sentiu constrangido. Tem gente que tira de boa, que não, né, agradece e tudo, porque já está acostumado com o sofrimento da vida, né? Já tem outros que ficam assim, ó, constrangido, né? Tudo. Então, tia, concluímos aqui a nossa sondagem, certo? Já disse que a nossa sondagem não vai ser, nossas avaliações não é mais no link. Te explicou no começo da aula, vou só repetir. Não é mais no link. Você vai vir buscar amanhã as provinhas de língua portuguesa, interpretação, cidadania e produção textual. Vai ser folha. O restante vai ser no livro de atividade de reforço. Tá ok? Amanhã também será a exposição dos brinquedos do nosso projeto Oficina de Negócios, que as tias explicaram, né? Mostraram, a tia Sueli e a tia Rosa mostrou os brinquedos. Então, Oficina de Negócios, aquele projeto lá que nós estamos trabalhando. Você que já fez o seu brinquedo e amanhã quiser compartilhar com a gente aqui, sintam-se convidados a virem amanhã, né, para a exposição. Depois a tia vai botar o horário bem direitinho, ok? E os livros, não esqueçam de trazer os livros. Olha lá no grupo quais são os livros que você tem que trazer, tá bom? Então, ó, beijos e até amanhã, se Deus quiser. Fiquem com Deus.